Nada de folga para os jogadores. O treino tático da manhã desta terça-feira foi pesado, com muitas paralisações e um Luiz Carlos Ferreira agitado. Sintomas de quem vai até Atibaia jogar para vencer e, principalmente, não repetir os erros do último jogo, quando o Matonense foi ao intervalo perdendo por 2 a 1, após uma falha do zagueiro Jadson no último minuto do primeiro tempo, e foi no intervalo que a virada começou. Todo mundo, cara, me apoiaram no, no intervalo, falando Jato, vamos lá, você é capaz, você vamos lá, você vai voltar, voltar a jogar, vai dar a volta por cima, cara. E, e graças a Deus com o apoio do grupo, aí que você mostra que o grupo tá todo mundo unido, né, cara? E nessa falha minha aí se viu de lição para não errar mais. E todo mundo me apoiou aí, cara. E graças a Deus consegui voltar para o segundo tempo e dar a volta por cima aí. A conversa foi uma cobrança franca, direta, mas logicamente com equilíbrio, com tranquilidade, porque... Nós temos uma equipe jovem, jogadores que entraram com 21 anos, mas jogadores de qualidade, que é importante. E se é para falar de jogador importante, vamos começar pelo goleiro Cairo, que, mesmo tendo fraturado o dedo na semana passada, foi para o jogo e não comprometeu. Mas e agora, será que ele joga contra o Atibaia? Tô dolorido, né? Estou fazendo a parte física, mas também a minha vontade de jogar é tanta, de ajudar os companheiros a equipe da matonense é tanta que. A gente toma os remédios, toma injeção para jogar e a gente até esquece da dor. É vida ou morte? Se vencer, a Matonense coloca um pé na Série 3. E a derrota? Essa aí não passa pela cabeça do Ferreirão. Não vamos esquecer esse negócio de perder, nós não podemos perder, nós não vamos perder. Nós vamos é para vencer o jogo. Sabemos a dificuldade, perdemos aqui para o Atibaia, mas nós estamos super preparados, motivados. Vai toda a diretoria, o presidente vai conosco, que é uma motivação a mais e vamos em busca da nossa classificação. E para isso, além do artilheiro Tauan, a matonense terá também o atacante Rai, que marcou duas vezes na goleada contra o Paulistinha no último jogo. É, o. Prometer gol é muito difícil falar isso, mas pitar a oportunidade, eu vou tentar fazer. Mal empenho, determinação, correr bastante, como eu estou fazendo. importante é vir de lá com resultado positivo.